tratamento do câncer vem evoluindo cada dia mais a partir de novos medicamentos e procedimentos. Dentro do rol de tratamentos, a quimioterapia é um dos principais. A quimioterapia é o método que utiliza compostos químicos chamados quimioterápicos no tratamento de doenças causadas por agentes biológicos. Quando aplicada ao câncer, a quimioterapia é chamada de quimioterapia antineoplásica ou quimioterapia antiblástica. A quimioterapia pode ser realizada com a aplicação de um ou mais quimioterápicos e também pode ser utilizada com a cirurgia e a radioterapia. A manipulação de medicamentos quimioterápicos, devido à sua toxicidade, pode trazer inúmeros riscos para os profissionais da saúde, dentre eles o farmacêutico. Os fármacos antineoplásicos podem ser potencialmente mutagênicos. Agente mutagênico é todo agente físico, químico ou biológico que, em exposição às células, pode causar mutação, ou seja, um dano na molécula de DNA que não é reparado no momento da replicação celular e é passado para gerações seguintes. Carcinogênicos, substâncias com potencial cancerígenos, isto é, que têm como propriedade o potencial de desenvolvimento de câncer. Teratogênicos, tudo aquilo capaz de produzir dano ao embrião ou feto durante a gravidez. Fetotóxicos, substâncias tóxicas para o feto ou embrião. Esterilizantes, é a substância ou a preparação química capaz de destruir todas as formas de vida, bactérias, fungos, vírus, protozoários, formas vegetais e esporos. Por isso, a biossegurança é tão importante nos ambientes onde são manipulados estes produtos. Vamos conhecer um pouco mais sobre a biossegurança e sua importância na área da farmácia oncológica. Iniciaremos pela definição. Biossegurança é o conjunto de estudos e procedimentos que visam a evitar ou controlar os riscos provocados pelo uso de agentes químicos, agentes físicos e agentes biológicos à biodiversidade. A biossegurança se faz necessária para evitar todos os tipos de acidentes, sejam eles pessoais ou ambientais. Todos os serviços hospitalares que lidam com a oncologia possuem normas de segurança e técnicas que devem ser cumpridas para prevenir ou reduzir os problemas que podem surgir devido a acidentes e imprevistos. Medidas essenciais para garantir a segurança dos profissionais de saúde e dos pacientes em tratamento. Vamos conhecer as principais normas e procedimentos na prevenção de acidentes no ambiente de manipulação de quimioterápicos. Central de Quimioterapia. A Central de Quimioterapia é o local onde todo o processo de manipulação e aplicação do medicamento ao paciente é realizado, objetivando uma assistência de qualidade otimizada e sistematizada. Para que isso ocorra, a existência de uma estrutura organizada é fundamental. Na área física, temos que contar com recepção e uma sala de espera, consultório médico, consultório de enfermagem, área de preparo, área de estoque, depósito de material sujo, sala para administração das drogas, sala de emergência, sanitários, copa. No aspecto documental, um manual de procedimentos é requisito básico para o bom funcionamento da central de quimioterapia. Nele, deve constar a rotina da unidade, a forma de atuação do profissional nas suas diversas atividades e, principalmente, as informações pertinentes às drogas que serão manipuladas, o modo de conservação da droga, vias de administração, efeitos colaterais possíveis e cuidados de enfermagem. A sistematização de todos os procedimentos otimiza o funcionamento da unidade e garante a qualidade da assistência prestada. Atenção! Na área da quimioterapia, devem ser proibidos bebidas, comidas e a utilização, aplicação de cosméticos. Manipulação e cuidados na preparação de agentes citostáticos. A manipulação segura dos agentes citostáticos deve ser realizada por profissional altamente qualificado que, além de seguir as normas de segurança biológica, deve compreender e utilizar corretamente as informações inerentes aos medicamentos utilizados e sua adequação às condições terapêuticas.
A área física destinada à manipulação de quimioterápicos deve ser planejada e seguir normas técnicas de cada instituição, proporcionando segurança aos profissionais que nela trabalham. Neste local, só devem entrar pessoas autorizadas, mantendo a privacidade dos procedimentos. O local deve disponibilizar EPCs, Equipamentos de Proteção Coletiva, Capela de Fluxo Laminar Classe 2, tipo B2. Apresenta fluxo unidirecional vertical, 100% de exaustão externa do ar e 0% de recirculação interna do ar. Lava-olhos. Pode ser substituído por solução fisiológica a 0,9%. Coletor rígido para resíduos, caracterizado pela NT de 21/9/99. EPIs, equipamentos de proteção individual. Vestimenta, macacão ou avental, confeccionado em material impermeável, fechado na frente, com mangas longas e punhos elásticos. Botas plásticas, com solado antiderrapante ou propés de plástico. Óculos de proteção panorâmico. Respirador com filtro classe P3, alta eficiência. Luvas de látex isentas de talco, powder free. Em relação à biossegurança, né, uma das questões mais importantes vai ser o uso dos equipamentos de proteção individual. Né, o farmacêutico, durante o processo de manipulação, e aí nós não estamos falando exclusivamente do ato do preparo, mas em qualquer uma das etapas onde haja um manuseio, né, dos medicamentos oncológicos, há necessidade do uso desses equipamentos. A exposição dos profissionais envolvidos nas diversas fases da terapia antineoplásica podem e devem ser controladas efetivamente com a correta utilização dos equipamentos e EPIs disponíveis. As três vias de exposição básicas para o manipulador entrar em contato com os agentes são através de absorção pela pele, inalação de aerossóis, ingestão do medicamento. Atenção! Periodicamente, os profissionais que manipulam ou trabalham com agentes antineoplásicos deverão ser submetidos a avaliações médicas, sendo o resultado registrado na ficha individual de cada funcionário. Acidentes podem acontecer e são classificados conforme a sua forma de exposição como exposição aguda. Na ocorrência de acidentes que contaminem EPIs, equipamentos de proteção individual, estes devem ser removidos imediatamente e descartados. Exposição crônica. Os danos da exposição crônica poderão ser mensurados em função da toxicidade inerente a um determinado agente quimioterápico versus a extensão de exposição a este agente. O monitoramento médico é extremamente importante, aconselhando-se a realização de exames médicos periódicos a cada 6 meses, com atenção para os sistemas hematopoiético, hepático, renal, pele e sistema nervoso central. Atenção! É essencial a existência de um plano de contingência em caso de acidentes. Para evitar acidentes, o profissional farmacêutico responsável deverá elaborar procedimentos operacionais padronizados de trabalho para ele e para a equipe envolvida. Como vimos, a biossegurança deve fazer parte do dia a dia do profissional farmacêutico que atua na área de oncologia. Ao seguir as normas de biossegurança, o profissional farmacêutico garante a proteção da sua saúde, da equipe multidisciplinar, do meio ambiente e dos pacientes atendidos.